O Império Roque é um país em que quatro famílias do têm superpoderes, que lhes permitem ter mais poder que o imperador, transformação na família Serdia, discernimento na família Gerver, controle respiratório na família Rodvik, e a família Hittman tem congelamento. Foram aqueles que herdaram o título de Duque Honorário, mas pela energia amaldiçoada que se acumulava à medida que usavam suas habilidades, suas vidas eram curtas e cheias de sofrimento. E o único que poderia livrá-los dessa maldição era o curandeiro Letion. A personagem principal era uma curandeira, mas graças a isso ela morreu. Mais uma vez ela estava tentando escapar de seu tio que estava tentando persegui-la. Ela queria que sua vida passada permanecesse apenas um sonho e ela não queria sentir as mesmas coisas novamente. Então ela começou a orar que Deus a salvaria para que ela não passasse a vida da mesma forma que na vida passada. Sua mãe morreu e seu tio a vendeu no mercado. A menina foi obrigada a viver dez anos no inferno. Quem tentou vender também dava uma surra porque ninguém queria comprar ela. Mas então apareceu um homem que não queria que a preciosa criança passasse por tanto sofrimento. E decidiu comprá-la. Então ela pensou que era sua salvação. Afinal, se ela pegasse a mão dele, ela definitivamente ficaria feliz. Por mais que o homem a comprou porque sabia que a escrava era a curandeira. Ele estava criando a ilusão patética de ser um bom pai, mas isso foi só no começo. Ele a ensinou como purificar o seu corpo quando ela não sabia como fazê-lo, ainda assim. Mas toda vez que ela tentava, seu coração doía muito. É claro, ela tentava recusar, mas ele a encorajava. Afinal, a principal coisa em que ela era boa era remover a energia amaldiçoada dentro do corpo dele. Era como se ele fosse louco para continuar e afinal. Ela nasceu para ele, não importa o quão doloroso fosse. O Duque Gerveira a ignorou completamente, e só usou Agnes para purificar mais de uma vez. Ela tentou escapar, mas foi pega de novo e de novo. Então, mesmo a menor demonstração de bondade logo desapareceu. Então um total de dez anos se passaram, e Agnes já era adulta, mas ela continuou morrendo na masmorra, e seu corpo foi perdendo força aos poucos. Ela queria apenas uma vez, se Deus existe para ela parar de sofrer, e depois desse pensamento ela morreu, mas quando abriu os olhos ela pensou que estava em a vida após a morte, mas ela não sentia mais dor e sentia como se estivesse viva, e seu corpo era muito pequeno. Agnes olhou em volta e percebeu que o quarto parecia muito familiar. E naquele momento a tia apareceu no quarto dizendo que a mãe de Agnes havia morrido então ela teve que cozinhar de manhã, quando a menina percebeu que sua mãe havia morrido ontem. Quando ela tinha apenas sete anos, ela percebeu que não era um sonho. Ela também podia sentir sua respiração, o que significava que ela renasceu e ainda não havia conhecido o Duque. Então ela decidiu não perder um momento e agir imediatamente. E ela começou a fugir de lá antes que seu tio a vendesse no mercado de escravos. Porque se o Duque a encontrasse, seu futuro se repetiria e desta vez ela não queria ser usada. Ela estava correndo pela rua para fugir de seu tio. De repente, ela esbarrou em alguém. Rapidamente se desculpando, ela queria continuar correndo, mas ela viu um homem na frente dela, obviamente sendo um aristocrata. Ela tentou começar a correr, mas um homem a agarrou para ver se ela tinha roubado alguma coisa. O homem disse que não era necessário, afinal, não lhe faltava nada, e naquele momento o tio entrou correndo. Assim que ela ouviu a voz dele, ela estremeceu. Ele disse aos homens para lhe darem ela porque ele iria vendê-la amanhã. E o homem olhou para a garota que se encolheu de medo e olhou para todos os incrédulos. Então ele perguntou quantos anos ela tinha e o homem que estava ao lado dela. Tentou tranquilizá-la para não ter medo. Agnes disse que ela tinha sete anos. E o homem pensou que ela tinha apenas cinco anos, pois é muito magra e tem dois anos de diferença do filho dele, Theon. E como ela é tão jovem, ela não tem um temperamento ruim, mas ele estendeu a mão para ela, oferecendo-se para ela ir junto com ele se ela quisesse, ela seria vendida no mercado de qualquer maneira. Agnes não tinha outra escolha, porque se ela não seguisse essas pessoas, então o tio dela irá levá-la e vendê-la no mercado. E eventualmente aquela história de sua vida passada também se repetirá. Agnes não queria morrer, então ela ia concordar. Mas decidiu perguntar se ele iria machucá-la ou obrigá-la a fazer algo que ela não queria. Então os dois homens olhou para o tio dela, completamente enraivados, percebendo as coisas terríveis que ele fez com a menina e como ela foi tratada de maneira cruel. Logo ele a pegou nos braços e jurou que o que quer que acontecesse, ele não a machucaria, e ela concordou em ir com ele. O homem disse ao seu assistente cujo nome é Zed, para cuidar do resto. Mas então o tio interveio e começou a gritar para o homem não levar a sobrinha. Embora ele não deveria ter dito isso, porque agora ele estava lidando com Zede que não conseguia se conter. Enquanto o homem na carruagem andava em frente à garota, e não conseguia desviar o olhar, porque quanto mais ele olhava, mais ele achava que ela parecia um pedaço de poeira, Agnes decidiu iniciar uma conversa. Ela já havia adivinhado que esse homem era um duque, e perguntou a que família ele pertencia. Ele ficou surpreso e perguntou como ela sabia que ele era um duque. Mas era óbvio porque ele tinha algumas roupas muito caras, mas também porque as pessoas com habilidades nascem apenas nas quatro famílias ducais. Havia tanta energia ao seu redor, o que significava que ele pertencia a uma delas, mas isso era algo que ela não diria. Enquanto isso, o duque se perguntava se ela era tão brilhante, apesar de sua idade. E como ela ainda não caiu nas mãos do Duque Gervir, o homem se apresentou dizendo que seu nome era Rodwick Blake, e afinal essa era a família de assassinos mais famosa do império. Essa família tem a habilidade de controlar a respiração humana, e há rumores de que Rodvik Blake é um assassino brutal também. Agnes estava com medo porque este homem poderia ser o mesmo que o Duque Gervir, então ela decidiu se comportar com cuidado para que ele não descobrisse que ela é uma Letion. Ela precisava ser muito cautelosa. Mas já não conseguia mantê-la calma porque ela estava tão cansada que tinha tantas coisas em mente desde a manhã que não pôde deixar de adormecer. Blake olhou para ela e ficou feliz por a garota ser inteligente, então ela definitivamente seria capaz de se dar bem com o Teon e espera que ele se dêem bem enquanto Agnes dormia docemente havia lembranças terríveis em seu sonho. De como ela estava na masmorra por causa de sua fraqueza, ela não conseguia nem ver, apenas ouvir o som de passos e pessoas conversando com ela. Dois homens vieram para levá-la embora porque o Duque Gerver havia perdido a guerra. Além do fato dela ser Letion, era um grande negócio, afinal você poderia vendê-la para outra família e ganhar centenas de milhões. Agnes nem queria ser vendida para outra família, pois assim seu tormento começaria de novo. De repente ela começou a tossir sangue. Os homens ficaram com medo que ela estivesse doente com algo perigoso e pudesse infectá-los, então eles rapidamente quiseram ir embora. Ela ficou feliz por eles terem medo dela, porque ela só queria morrer em paz, mas de repente ela sentiu um vento frio e de uma energia tão forte que seu coração doía. Mesmo sem o uso do poder, ela via apenas os contornos das pessoas, e ela percebeu que era o outro duque e ele precisava dela. Por mais que isso machucasse, as lembranças a fez começar a chorar enquanto dormia, e Blake enxugou as lágrimas dela. Era difícil para ele olhar para ela, e ele não tinha ideia do que aquela pobre criança tinha passado. Quando Agnes acordou, ela viu uma garota bonita na frente dela, mas ficou imediatamente assustada. A garota disse seu nome era Ana, e elas estavam na mansão do Duque e ela trabalhava ali. Agnes entendeu tudo, mas depois ela começou a ficar com medo de novo. Por que tinha sujado um sofá pertencente ao duque? Ela rapidamente se levantou e pediu desculpas por ser uma escrava, que tinha sujado o sofá. Ana olhou para a garota com pena, ela tinha ouvido dizer que ela quase havia sido vendida como escrava, mas ela ainda era muito jovem. Então ela deve ter sido tratada dessa forma antes. Logo Ana saiu para pegar algo para comer para Agnes, e disse para ela descansar por enquanto, mas a menina deixada sozinha já imaginava o que seria feito com ela. Por ter cometido tantos erros. Não só adormeceu na carruagem, como também sujou os sofás. Ela não queria ser odiada. E se fosse expulsa dali, o Duque Gerver definitivamente iria rastreá-la. As famílias ducais não se dão bem, então talvez Rodvick pudesse ajudá-la a se esconder dele. Agnes precisava ficar ali até ter idade suficiente para viver sozinha quando ela fizesse 14 anos. Ela seria iria encontrar um emprego de tempo integral. Enquanto calculava seu futuro, de repente ouviu o barulho de alguém, e viu um menino na sua frente que estava infeliz porque seu pai havia trazido para casa algo inútil novamente. Agnes olhou com pena dessa criança e tudo porque, então, tem a idade, muita energia já havia se acumulado ao seu redor, e ele é muito mau caráter. Se foi ele quem obteve a habilidade da família Rodrik, isso significa que ele é teon. Se há tanta energia ruim ao seu redor, significa que ele está com muita dor. Mas Agnes teve que fingir que não sabia de nada, porque seu destino se repetiria se alguém descobrisse que ela era uma curandeira. Ana entrou e ficou surpresa que o jovem Lorde já tivesse vindo ali, mas ela esperava que ele não tivesse usado a sua habilidade. Teon achou rude como se ela estivesse tentando ensinar algo a ele, e começou a ficar ainda mais irritado. A empregada pediu desculpas e então o menino decidiu ir embora, mas por último disse para ela lavar aquela garota porque ela fede. Então Ana, tendo preparado a comida, ofereceu a Agnes algo para comer. Depois que ela tomou banho à noite, ela parecia uma pessoa diferente e até mesmo Ana não conseguia conter suas emoções. A Agnes havia escondido uma aparência tão bonita sob a sujeira e a pilha de cabelos. Era tão uma perda, mas agora que Ana a limpou, era uma questão diferente. E agora ela estava fazendo muitos elogios a Agnes. Mas como era difícil para Agnes entendê-los. Porque tudo que ela ouviu durante toda a vida foi que ela era suja e fedorenta. Logo Zed entrou para ver a garotinha que o chefe havia trazido, mas então ele começou a fingir que não conseguia descobrir para onde ela tinha ido. Porque a garota parecia completamente diferente. Ele disse que era muito engraçado pois ela era uma menina empoeirada, e se tornou uma senhorita nobre, por isso ele não a reconheceu de imediato. Logo, outro homem se aproximou dela e se apresentou como o mordomo desta família. Descobriu-se que havia uma mensagem do chefe e ele queria saber se a menina tinha um nome. Se ela não o tivesse, ele mesmo daria um para ela. Durante todo esse tempo, sua tia e seu tio a chamavam de garota, você, ou parasita. E depois que ela chegou ao duque, eles começaram a chamá-la de Agnes. Era o primeiro nome dela, mas ela odiava, então ela disse que não tinha nome. Então o mordomo dirá ao Duque para pensar em um novo nome para ela. Será bem pensado. Uma nova vida precisa de um novo nome. Acontece que a maioria das pessoas que moram ali foram dadas nomes do próprio Duque para quem queria esquecer o passado. Era como um presente do Duque. Agnes também queria esquecer o passado dela, então ela concordou logo. De noite, Zed foi até Blake dizendo que a garotinha ficou muito fofa depois do banho. Então eles deveriam pensar em um nome bonito para ela. Zed também fez algumas investigações sobre o tio dela por parte de mãe. Zed disse que isto vai além do abuso. Para o bem-estar futuro daquela menina, eles não podem ignorar. O tio dela tem que ser punido. E o Duque não ia deixar isso passar. Blake se perguntou como ela foi criada. Mas Zed nem sabia se tal tratamento poderia ser chamado de paternidade. Ele descobriu a informação de que a mãe havia dado à luz uma menina na rua sozinha, e não tinha para onde ir, então ela teve que ir até a casa do irmão, o nome dele era Tamber, e foi assim que eles vieram morar com ele, exceto que a mãe dela estava quase louca. Então Tamber se encarregou de cuidar da criança, ele a alimentou minimamente o suficiente para sobreviver, e também ganhou dinheiro emprestando a criança para mendigos, pois mendigos com crianças poderiam gerar mais simpatia. Mais tarde. Quando ela crescesse um pouco e aprendesse a falar, a menina foi forçada a fazer todo o trabalho doméstico que pudesse, e a propósito, seus vizinhos não mantiveram um galo por vários anos por causa dos sons de uma criança sendo espancada pela manhã. Ana disse que a menina ficava o tempo todo em pé para não sujar o sofá, já que ela é uma escrava, e o motivo dela falar assim de si mesma, provavelmente devido ao seu passado infeliz e sua vida era muito difícil. Blake pensou que talvez esta casa fosse um lugar miserável para ela também. E então ele escreveu a carta. Ele embrulhou em um envelope e entregou para Zed entregar para a garota pela manhã. Mas é para ela abrir o um envelope em frente a ele. Até então o nome dela estava lá, mas só pertenceria a ela se ela mesma lesse. Se ela não pudesse ler, então Zed teria que encontrar um nome adequado para ela. Zed. Não entendeu essa abordagem, afinal de contas, estando em tal ambiente não tão agradável, a garota não saberia como ler, ela provavelmente nem tinha recebido o ensino fundamental e como ela seria capaz de ler um nome. O Duque disse que é claro que geralmente é, mas esta criança, na opinião dele, é especial. Enquanto eles viajavam na carruagem, a garota perguntou o que aconteceria com seu tio, o Duque disse que ele nunca mais apareceria diante dela, ao que ela percebeu que ele havia sido morto. O Duque perguntou como ela sabia o que era a morte, e a garota respondeu que a morte era quando tudo chega ao fim. Seu estilo de pensamento não é o de uma criança típica, e Blake imediatamente percebeu que seu nível de conhecimento é muito alto. De qualquer maneira, uma vez que ela consiga um nome, o Zed precisa ir ver o tio dela. Ele é conhecido por adorar dinheiro, e como ele não poderá trabalhar pelo resto da vida, ele precisa ter certeza de que ele receberá uma compensação generosa. Zed aceitou de bom grado todas as instruções, e também agora esta criança é membro da família Rodvick. A garota, enquanto isso, deitou-se na cama e contemplou o que estava acontecendo e parecia que seria assustador ali, já que esta família era conhecida por seus assassinatos, mas ela recebeu muito mais simpatia ali do que esperava, e eles até forneceram uma cama para a escrava. A menina não tinha uma cama tão boa há muito tempo, ela ainda não conseguia dormir e então, de repente, ela viu um menino perto da janela, é o Teon Rodvik, e ele ficou em silêncio perto da janela, olhando para ela, a menina. Ela nem percebeu quando ele apareceu, embora ela estivesse acordada, assim que seus olhos se encontraram, ele franziu ainda mais a testa, e depois a chamou de cachorrinha. A garota perguntou por que ela era um cachorro, e então o Teon disse que era porque o cabelo dela parecia pelo de cachorro. Ela disse que o cabelo dela hoje estava tão bem arrumado, e não é muito parecido com pelo de cachorro, então ela se opôs a ele. Então ele começou a se aproximar dela e ficou ainda mais irritado, porque percebeu que ela não parecia ter medo dele. Ele é um Rodvik, e para teste ele puxou uma faca e colocou no ombro dela, e disse que poderia matá-la agora mesmo e ninguém iria notar, na verdade ele poderia fazer isso a qualquer momento, a garota não teve medo porque ela sabia que era mentira. Porque, se o portador da habilidade quer matar, uma aura vermelha aparece ao seu redor, mas ela não viu nada parecido ao seu redor. Ele estava apenas tentando ameaçá-la para assustá-la, então ela decidiu fazer o que ele queria, e começou a pedir-lhe para não tocar ela, mas o menino imediatamente percebeu que não havia medo em seu rosto, e pensou que ela estava brincando com ele. Ele a ameaçou e, se ela estivesse com medo, provavelmente teria fugido imediatamente, assim como as outras crianças que seu pai trouxe. Ele virou andando até a janela, dizendo para ela desaparecer. Assim que a manhã chegasse, a garota decidiu descobrir por que ele queria que ela desaparecesse. E ele honestamente respondeu que era porque ele odeia as pessoas. Quando amanheceu, é claro que ela não tinha desaparecido em lugar nenhum. E enquanto ela tomava o café da manhã, ela decidiu se perguntar por que ele odiava as pessoas. Ela não ouviu nada sobre outras famílias em sua vida passada, então ela não sabe bem que tipo de pessoa ele é. Mas ela não conseguia continuar pensando nisso porque, assim que ela provou o pão, aparentemente o pão mais comum, ela já estava surpresa com o quão delicioso era. A Ana, que estava sentada à sua frente, não conseguia tirar os olhos da garota. Mesmo enquanto ela comia, ela era fofa, ela estava pronta para trazer mais comida, e ela ficou feliz. O Zeite entrou segurando uma carta dizendo a ela que seu novo nome estava ali. E que ela mesma deveria ler. Ana não entendia como era possível fazer uma coisa dessas, afinal, para saber o nome dela era preciso ler também, mesmo para uma piada. Porque ela era uma garotinha, Zed, pensava da mesma forma então ele já havia pensado em um bom nome para ela. O mordomo, enquanto isso, observava com interesse. Ele também estava curioso para saber o que estava acontecendo com a garota. Enquanto isso, ela já havia tirado a carta, mas ela disse que havia algum engano, todos, é claro. Pensaram que ela não poderia lê-la, mas a garota disse que não era isso. A folha está dizendo, Tuarish Rodvit, escrita nela. A primeira coisa que todos ficaram maravilhados foi que ela realmente conseguia ler. Zed, por outro lado, ficou frustrado porque havia passado a noite inteira pensando em um nome para ela. O um mordomo parabenizou a senhorita pelo seu novo nome. Ela não entendeu, mas ainda olhando a carta novamente, ela não conseguia acreditar que era mesmo agora o nome dela, mas ela não entendeu porquê. Naquele momento, Blake chegou por causa do quão barulhento o lugar era, e ele pareceu adivinhar que era por causa do nome. Ele olhou para a garota, pois esta era a segunda vez que ele a via, e agora ela estava muito mais limpa e arrumada do que antes. Todos se perguntavam sobre isso, mas a garota decidiu descobrir por que ela era Rudvika agora. A Tese não entendia por que o Duque havia escolhido passar seu sobrenome para um plebeu. A oportunidade de se tornar um aristocrata é rara e não apenas qualquer aristocrata. Mas um membro de uma das quatro famílias ducais. A garota pensou que provavelmente era um plano para confiná-las obrigações familiares. Afinal, a família é uma ótima desculpa para obrigar você a fazer algo. Não importava como o tio dela tratasse os vizinhos não se importaram nem um pouco, pois consideravam isso um assunto de família. O duque Gerver disse a Agnes desde o início para tratá-lo como uma família, mas essa família também provou ser apenas um grilhão conveniente que foi capaz de prendê la aqueles que se sentiam confortáveis com ela. então talvez o duque Rodvick também isso significa que as coisas serão igualmente horríveis nesta vida. O duque enquanto isso tentava trazê- la de volta ao bom senso. Por que Tuarishi ficou pálida de repente? Ele pensou que ela não gostava do nome e sugeriu que ela o mudasse. Ela começou a soluçar de medo e agora ela não sabia como parar tudo isso. Ou mesmo se explicar para o Duque. Ele colocou a mão na cabeça dela e disse para ela se acalmar. E depois disso, os soluços pararam imediatamente. Todos imediatamente perceberam que o Duque estava usando seu poder para parar os soluços. Tuariche estava preocupada com o fato de o Duque descobrir que ela era uma curandeira porque isso encurtaria sua vida como a sua vida anterior. Quando o duque descobrisse que ela era uma curandeira, ele disse que não havia ninguém mais. Ele com tanta perspicácia agora, desde que o duque havia repassado seu sobrenome, talvez ele se deu conta que ela é uma Letion, e agora ele queria trancafiá-la também. Mas Tuarish não entendia como ele poderia ter descoberto, ou se alguma coisa tinha mudado, desde que ela viajou de volta no tempo. Ainda era muito cedo para tais conclusões. E se Tuariste saísse dali, o duque Gerver provavelmente a encontraria imediatamente. E então tudo definitivamente chegaria ao fim. Ela disse que gostou do nome. E depois o duque pegou ela nos braços dizendo-lhe para chamá-lo de papai de agora em diante. Ele decidiu antecipadamente adotar essa criança. É claro que não houve problemas, mas obviamente haverá rumores diferentes. A família Rodvik não tem problemas com herdeiros. Portanto, se um plebeu for repentinamente aceito na família como sua filha adotiva, os duques de outras famílias começarão a ficar de olho nela. Mas não há nada que eles possam fazer. O que ele realmente precisa se preocupar é com seu filho. Afinal, ele estava assustando todas as crianças que o duque havia trazido, mas como desta vez seria sobre a irmã mais nova, a possibilidade existia, mas ele poderia até matá-la. Ele estava se isolando muito agora, mais do que o resto da família. Então ele não poderia continuar agindo assim, se ele iria herdar o ducado. A Tuariche certamente seria uma influência positiva para ele. Blake tinha certeza de que se não entendia por que ele queria aceitá-la como sua filha adotiva. Afinal, não foi uma decisão tomada tão facilmente. Ele pensava que ele estava tramando algo. Blake é um homem que costumava ser completamente indiferente. Agora age como se estivesse sendo controlado por algum tipo de poder. Mas, de repente, foi relatado que o jovem mestre e a senhorita haviam desaparecido repentinamente. Eles estavam passeando juntos na floresta. Enquanto isso, Tuarishi não sabia para onde ele a estava levando. Mas ele pareceu zangado quando soube que ela era a sua irmã mais nova. Ela o chamar de irmão. E disse que a perna dela estava muito dolorida. Então, ela queria voltar. Ele estava com raiva por ser chamado de irmão. Ele não se importava nem um pouco com o que ela estava. Mas Tuariche disse que o irmão dela se importa, porque ele mesmo disse que odeia as pessoas e ela tem coisas que ela também não gosta. A Tuariche odeia sentir dor. Então ela não quer aguentar. Enquanto o Duque e seus assistentes já procuravam pelas crianças, na entrada da floresta o cavalo do jovem mestre havia sido encontrado. O Duque ia buscá-los pessoalmente o mais rápido possível, mas eram quase seis horas, e tentou parar ele. Isso porque a entrada da floresta fecha neste horário e vira um labirinto. Mas é exatamente por isso que Blake queria se apressar. Ele tem certeza de que Teon tem força suficiente para se defender se necessário, mas pode ser perigoso para Tuarish. Blake trouxe essa criança para a família ele mesmo. Então ele é responsável por Tuarish até o fim. E se ele precisar usar seus poderes ele o fará. A Tuarish enquanto isso estava contando ao irmão porque ela odiava a dor. E em várias ocasiões ela tentou fugir. Mas ainda foi pega e um dia ela quase morreu, mas sobreviveu. Não disse exatamente como, mas Theon já estava perturbado com suas palavras e perguntou o que havia acontecido. A Tuarichi não sabia, mas presumiu que orar a Deus a ajudou porque ela pediu a ele para garantir que ela nunca mais se machucasse e isso ajudou. No entanto, agora que ela pensou nisso, percebeu naquela época eles procuravam outras pessoas talentosas. E talvez até Teon estivesse entre eles, porque ela não se lembrava de algum rosto específico. E agora ele zombou do fato de ela ter orado a Deus, e ele ter ouvido, era engraçado demais para ser verdade, ele a lembrou de que ela não atendeu ao pedido dele. Tuarish não entendeu de que pedido ele estava falando, mas ainda assim Theon tinha apenas nove anos e não acreditava que ele já fazia tal expressão no rosto, e não estava claro o que havia acontecido com ele. Ela o alcançou, tocou seu cabelo e quis perguntar algo sobre ele, já havia concordado o pedido dela uma vez, então talvez ele ouvisse dessa vez também. Teon corou levemente ao perceber que a Tuarish estava tentando confortá-lo, a atmosfera parecia melhor. Mas o Teon continuou chamando ela de cachorro. Ela perguntou por que eles vieram para esta floresta e então ele disse para entregá-la aos monstros. Eles ficaram em silêncio por um tempo, e assim que Tuarish percebeu o que estava acontecendo, ela agarrou o cabelo dele e começou a ficar indignada. Teon começou a gritar de dor e ela percebeu que havia puxado acidentalmente um pouco do cabelo dele. Então ela se desculpou imediatamente. Mas então ela percebeu que não precisava se desculpar o fato de que ele estava tentando alimentá-la com monstros. Significava que ele queria matá-la. Então ela começou e perguntou se era porque ela tinha o sobrenome Rodvik. O Theon admitiu que não queria matá-la e só queria assustá-la um pouco. Tuarish sabia que era verdade que ele não iria matá-la. Mas o fato de ele já querer assustá-la daquele jeito foi decepcionante. Ela não percebeu o que estava fazendo. Ou se fez algo errado, Tuarishi não conseguiu conter suas emoções e chorou, afinal, ela só queria viver sua vida em paz, era tão injusto. O Theon não esperava que ela chorasse e começou a perguntar o que era, não foi culpa de Tuarishi, ela não sabia que ela mesma faria parte da família, ela admitiu que, mesmo que Teu não tivesse a intenção de expulsá-la. Ela teria ido embora depois de alguns anos de qualquer maneira, agora que ele estava disposto a fazer qualquer coisa para fazê-la parar de chorar, e ele até parou de chamá-la de cachorro por causa disso. As coisas não estavam tão despreocupadas agora, porque de repente eles perceberam como o ambiente começou a mudar, as árvores começaram a se mover, e assim como as outras plantas começaram a mudar, Teon só percebeu seu erro quando olhou para o céu. Pois já era tarde e a floresta logo iria fechar. Ele havia esquecido tudo sobre isso. De repente, monstros começaram a aparecer muito perto das crianças. Ambos estavam com medo, mas Teon era o mais velho e mais forte. Então ele pegou a mão dela, a chamando de cachorrinha, e disse para ela não se preocupar, e quando ele disser três, eles deveriam correr. Então ele segurou a mão dela e começou a correr para o outro lado, longe dos monstros. Mesmo assim, um monstro cruzou o caminho deles correndo direto para eles. Então Teon teve que usar seu poder para se livrar dele e matá-lo. Ele fez um trabalho rápido com ele. Mas não foi nem fácil e outro já havia conseguido aparecer atrás deles. Tuarisha avistou os monstros. Imediatamente virou Teon, então ele podia vê-los também. Agora havia muitos mais de um. Ele teve que matar todos eles. E ele mal conseguia ficar de pé. Tinha usado uma grande parte de sua força, mas ele esperava que tivesse acabado. Então ele disse a Tuariche: "Se os monstros voltassem, era para não se preocupar com ele e apenas corresse. Se ela continuar correndo até de manhã, ela conseguiria sair da floresta." Mas Tuariche não queria deixá-lo. Teon um disse que se quando ele abrisse os olhos e ela estivesse lá, ele definitivamente iria matá-la. Mas depois disso ele caiu. Tuarish podia sentir muita energia ao seu redor devido ao fato de que ele estava usando muito seu poder. A Tuarish não podia deixá-lo e fugir e precisava ficar ali com ele até de manhã. A única coisa que ela poderia fazer por ele agora era purificá-lo, dessas energias escuras. Mas se ela fizesse isso, revelaria o fato de que ela era uma curandeira, uma Letion. Então Tuarish estava tendo dificuldade em decidir o que fazer. A Tuarish nunca foi capaz de deixar Teon. E já era noite adentro, e ele estava deitado em seu colo sem nunca voltar a si. Tuariche sabia que sua vida originalmente deveria terminar no porão de Gervir, e coisas como seu novo nome e família ainda estavam como um sonho para ela. Então, se ela voltasse à realidade de ser forçada a ir para o porão novamente, ela não teria nada do que se arrepender. Ela teve uma chance, mesmo que não fosse real. Ela tinha um pai e um irmão, que eram suficientes para ela. Ela estava determinada a fazer tudo o que pudesse para salvar seu irmão e agradeceu por esse curto período de tempo. Assim que usou seu poder em seu irmão, uma voz foi imediatamente ouvida em sua cabeça. Alguém a chamou de Letion, mas Tuarish não conseguiu descobrir quem estava conversando com ela. De repente, muitas vozes, como estrelas cadentes, começaram a pedir que ela fizesse um contrato com eles. Se eles fizerem um acordo com o Letion, poderão sair dali. É por isso que eles pediu a ela para fazer isso, para levá luz para o mundo dela. De repente, o lago apareceu, mas Tuaricha ainda não entendia o que estava acontecendo. Os pequenos raios de luz fizeram um contrato com ela, mas ela não percebeu que tipo de contrato era. Eles estavam conversando sobre estrelas. Explicaram para ela que deveriam contrair Letion até que a estrela maior chegasse, porque ela não gosta de contratos e se livraria do letium imediatamente se o visse. Enquanto Tuarix ouvia o que lhe diziam, a maior estrela apareceu e todos acabaram fugindo. A maior estrela emergiu do lago e subiu para o céu iluminando tudo ao seu redor, a maior estrela disse que sentiu algo estranho. Mas Tuarish estava pensando em como ela poderia fazer Theon voltar a si, rapidamente antes que algo acontecesse com ela, porque a maior estrela odeia curandeiros, ela continuou a usar seu poder nele e sentiu dor na sua aura novamente. Mas ela ainda não parou e continuou fazendo isso. Enquanto o Duque e Zed estavam derrotando os monstros nesta floresta. Descobriu-se que, por causa da lua cheia, havia muito mais monstros hoje. Mas Zed estava preocupado que Teon pode ter deixado sua irmã sozinha e fugido para se salvar. O pai conhecia seu filho. Então Blake disse que, mesmo que Theon não goste de pessoas, ele definitivamente não é cruel, e é muito perigoso ali hoje. O jovem mestre era o mais forte do clã. Agora ele, como os outros, tinha a habilidade de controlar a respiração de todos os seres vivos, então não era possível ignorar a respiração dos outros, e essa era a razão pela qual ele os odiava e ele era muito forte, enquanto o próprio duque ficou mais fraco após o nascimento de seu filho, não havia necessidade de se preocupar, porque Theon ainda não tinha matado ninguém e Blake certamente não deixaria nada acontecer com tuarish. eles continuaram andando pela floresta. Mas de repente pararam e olharam para a frente, surpresos. Eles finalmente encontraram as crianças que estavam ambos inconscientes. Então eles começaram a caminhar em direção a eles. Mas de repente havia um bando inteiro de monstros, que também começaram a voar em direção às crianças. O Duque estava indo para lidar com eles, enquanto ele protegia as crianças. Quando tudo acabou, eles verificaram o pulso e, felizmente, as crianças estavam vivas e deitadas em uma pose tão fofa. Quando Tuaris acordou, ela não percebeu onde ela estava. Ela percebeu que não era como o quarto que Ana havia preparado para ela. E Ana malgo veio alegre ao ver que a Tuariche estava acordada. Ela imediatamente trouxe sopa enquanto ela alimentava. Ana começou a contar o que havia acontecido. Como o chefe da família e Zedos encontraram, quando um monstro do tipo pássaros atacou. Parecia ser muito difícil para Tuariche, já que ela dormiu o dia todo. É claro, eles não sabiam que ela havia usado o poder, então estava cansada. Tuarish decidiu descobrir o que havia acontecido com Teon, e descobriu-se que ele havia sido trancado. Enquanto isso, na vila do Duque de Rodvik, Zed levou o café da manhã para o jovem mestre, mas o menino ainda estava ressentido. Zed disse que foi culpa dele ter levado uma criança de sete anos, sem habilidades para a Floresta dos Monstros. Ele deveria estar preparado para ser punido, mas parecia que ele ainda estava no ataque. Theon disse que não estava nem um pouco ofendido. Ele não disse porque estava com humor péssimo, e então perguntou sobre a condição de Tuariche. Mas ele ainda não teve tempo de verificar desde amanhã. A única coisa que sabe é que Ana chorava como se ela mesma estivesse com problemas, mas ela estava só triste porque a senhorita não estava acordando. O Zed perguntou se o Theon estava preocupado. E nesse momento ele corou e ficou envergonhado, então jogou um pãozinho bem na cara do Zed, que estava sorrindo de forma tão desagradável e Teon disse para ele sair da vista dele, então Zed saiu rindo. E quando Teon disse para ele não rir, ele disse que não estava rindo, mas chorando, e que estava muito chateado por ter ido embora assim. O Teon dizia que ele não estava preocupado com Tuariche, ele só queria perguntar algo a ela, porque quando ele abriu os olhos a dor que sempre perfurou seu coração desapareceu. E ele se sentiu muito bem, e ainda assim ele usou tanto poder contra monstros, que ele pensou que isso só iria piorar para ele, então agora ele não entendia o que tinha acontecido, quando ele caiu inconsciente. A única coisa que seu pai lhe disse foi que Tuariche segurou sua mão enquanto eles estavam juntos, e que essa garota o considerava seu verdadeiro irmão e confiava nele. Seu pai pediu que ele tentasse aceitar Tuariche na família e entendê-la, mas ele não forçou seu filho. Teon disse a ela naquele dia. Queria morrer na floresta, mas em vez de fugir, ela agarrou a mão dele com força. Ela não parecia estar nem um pouco assustada, o que significa que a estratégia de assustar as pessoas para que fugissem é errada. Mas significa que Tuariste parece que ela realmente vai ser irmã dele. De repente ele ouviu um som do lado de fora da janela, e pensou que era outro espião. Mas ele não chamou os cavaleiros, porque estava de mau humor e queria matar o espião, então eles não apareceriam novamente. No entanto. Assim que ele abriu a janela, algo de repente caiu com um grito estridente, Teon, é claro. Imediatamente percebeu que era Tuarishi, mas ele não sabia por que ela tinha ido ali, ele perguntou o que ela estava fazendo. E Tuarishi sentou-se inocentemente na grama com uma pilha de folhas na cabeça, eventualmente ele a colocou nas costas para carregá-la de volta para o quarto. Embora Tuarishi dissesse que ela conseguia andar sozinha, ele não a deixou ir. Porque ela era muito magra e disse a ela para comer o que quer que Ana lhe desse, para se tornar uma porca, e Tuariche se perguntava se ele estava preocupado com ela, ou está te insultando. Mas logo eles estavam no quarto dela, ele finalmente a colocou no chão, e então olhou para o livro que estava sobre a mesa, ele pensou que ela não poderia ler e fingiu estudar muito. Tuariche pegou o livro dela, e disse que sabia ler, mas ele ainda não acreditou nela. Ela recebeu toda a educação superior em sua vida passada. Então ela estava determinada a provar isso para ele. Ela começou a ler o livro de cachorrinhos, mas Teon começou provocando que ela se parecia com o cachorrinho. Ele ficava apontando para cachorros diferentes dizendo que todos se pareciam com ela. Tuariche tentou ser paciente, afinal ela não pode brigar com uma criança de nove anos. Logo a porta do quarto dela se abriu, e acabou que era o pai deles entrando e ficou surpreso. Porque viu Teon também? O Duque descobriu que seu filho havia quebrado a liberdade condicional, e apareceu ali, para ver se ele havia começado a intimidar Tuarish novamente, mas ficou surpreso quando percebeu que eles estavam apenas lendo um livro. E depois, uma conversa com sua esposa passou pela sua mente, enquanto eles discutiam o fato de que não era uma má ideia ter pelo menos mais um filho, sua esposa era fraca, então ele não queria falar sobre um segundo filho, para que a saúde dela não se deteriorasse. Mas a mulher queria dar uma família a Theon, porque o tempo dado aos pais não seria tão longo. A esposa que disse isso morreu junto com o segundo filho, que o duque nunca sequer conseguiu a oportunidade de criar, e se perguntou se a família que ela tanto queria dar a Theon poderia ser algo assim. O duque falou para o Theon, que ele ainda está de castigo, e mandou ele voltar para seu quarto agora. Porque sua liberdade condicional ainda não havia terminado, enquanto ele esperava na porta para acompanhá-lo para fora, ele começou a fazer hora de Theon. A Tuarish estava um pouco triste, pois naquele dia Theon estava usando demais seus poderes timidamente. Isso é especialmente perigoso para as crianças, se houver muita acumulação. No entanto, como ele é o único herdeiro do duque, e por causa de alguém como ela, ele quase morreu. Portanto, ela não teria nada a dizer, mesmo se fosse expulsa. Mas o duque nem pensou em expulsá-la e a tratou com a mesma atenção, e até verificou sua temperatura. A tuariche disse que ela já estava bem e que sentia muito por colocar o jovem mestre em perigo. Então ela pediu desculpas ao duque e prometeu não causar qualquer mais problemas. Ele aparou e pediu que ela parasse de falar daquele jeito. E então decidiu estabelecer algumas regras para ela. Tuariche ouviu atentamente. A atmosfera não era tão ruim quanto ela esperava. Então o duque anunciou as regras. Uma é proibido humilhar-se. Mesmo depois disso, ela ficou olhando para ele com surpresa. Então havia regra de proibição da palavra escravo, e também de palavrões. E a regra mais importante de agora em diante, a palavra duque é estritamente proibida para Tuariche. Afinal, ele já pediu para ser chamado de papai. Ela não tinha certeza se o chamava de pai. Ela parecia ter se tornado uma filha de verdade para ele. Logo ele foi embora para que ela pudesse descansar um pouco. A Tuariche ponderou sobre a palavra papai durante toda a vida ela nunca a usou porque não era permitido e agora foi meio constrangedor de repente um esquilo saiu debaixo do cobertor e começou a falar com ela. Tuariche ficou muito assustada pois nunca tinha visto um esquilo falante antes e o esquilo ficou surpreso que a menina já tinha esquecido dele. A voz do esquilo a lembrou de que a última vez que eles se viram foi no lago, a Tuariche lembrou-se de ter visto uma grande estrela naquela época, mas agora ela não entendia por que isso aconteceu e se tornou um esquilo. Descobriu-se que foi feito de propósito, porque mesmo o menor flash de luz poderia fazer Tuariche desmaiar. O esquilo não sabia que Tuariche não havia desmaiado na floresta naquele dia, mas simplesmente usou muita força. O poder do Letium é grande demais para os humanos. E parece que a estrela sabia disso, descobriu-se que este corpo começou a existir, como a fonte do Letion. O Esquilo sabia muitas informações sobre ele, então o Esquilo disse a Tuariste que antes de tudo, este mundo estava dividido em duas partes: uma era o mundo humano onde os humanos desenvolveram a civilização, e o outro é o túmulo onde dormem as estrelas esquecidas. Os túmulos eram governados por seis grandes estrelas. Um dia houve uma disputa entre as estrelas, após a qual as quatro estrelas foram para o mundo humano onde queriam penetrar o corpo humano, mas havia um problema: os humanos não podiam aceitar o poder das estrelas. E uma grande estrela que ficou com pena das outras quatro, a fim de reduzir o sofrimento das pessoas que receberam o poder estelar, enviou seu poder para o mundo humano e criou um lugar entre a tumba e o mundo humano. Esta é a floresta dos monstros, e então outra grande estrela foi derramada no homem. E foi assim que nasceu o primeiro curandeiro Letion, mas as quatro grandes estrelas não conseguiam mais se adaptar ao mundo humano. E seus os poderes diminuíram e finalmente eles retornaram ao túmulo, e caíram em um sono profundo. Depois disso, o poder diluído das estrelas adormecidas foi herdado através do sangue humano, mas o Letion era diferente. Pois quando ele morre, seu poder retornar às cinzas, e vagueia em busca de um novo corpo. Porque, quando as outras estrelas entraram diretamente no corpo humano e interferiram, Letion se tornou um ser criado pelo poder das estrelas que habitam indiretamente os humanos. E essa é a diferença: ao longo do tempo, aqueles que ganharam as habilidades começaram a sofrer, pois não conseguiam lidar com o poder herdado pela estrela, então a grande estrela teve pena deles e atraiu Letion para o lago, toda vez que seu corpo nascia. O Letion se contraía com outras estrelas, para ajudar aqueles com habilidade sem efeitos colaterais. As estrelas muito importantes não poderiam deixar a tumba. Então, assinando um contrato com o Letion era a única maneira das estrelas saírem da tumba. Eles ficaram tão entusiasmados que tentaram assinar um contrato com o Letion. Mas o problema era que toda vez que um novo Letion nascia, a força enfraquecia devido ao uso repetido de poder, e eventualmente até ele caiu em um sono profundo. Manter silêncio sobre as estrelas no lago era uma condição de contratos anteriores de curandeiros, e aqueles nascidos depois que ele adormeceu não apenas não sabiam da história, eles não entraram no lago, então quando eles construíram um símbolo sem contrair as estrelas, eles sentem uma dor terrível que pode até matá-los, então as estrelas que estavam assistindo isso estavam apenas cerrando os dentes na tumba. E ele era o mais são entre as estrelas. Então ela não quer perdê-lo. Então a grande estrela que está agora no esquilo queria matar Tuariche. Mas já mudou de ideia. Ele também viu que esta era a segunda vida dela. Voltar no tempo era uma habilidade. Então era necessário descobrir por que ele havia enviado Tuariche de volta no tempo. Então o esquilo se ofereceu para fazer um contrato e seria um bom contrato para Tuariche. Também porque isso a tornaria mais forte do que qualquer outra pessoa. Mas Tuarish não queria ser forte, ela só queria se livrar dessa dor horrível, que era algo que essa grande estrela tinha o poder de fazer. Afinal, se um contrato fosse feito, então Tuarish não teria que sofrer toda vez que usasse o poder de Letion. A Tuarish não entendia tudo que a Estrela lhe dizia, mas o principal era que ela não se machucaria mais, e o resto não importava em nada, por isso ela imediatamente concordou em assinar o contrato. E então? Uma das seis grandes estrelas deu a ela um contrato estelar dizendo que era uma honra ser contratada pelo Letion. Logo, Tuariche chegou com o esquilo no escritório de seu pai. Ele percebeu o quão tímida ela era. Mas Tuarishi queria perguntar ele por algo. No fundo, ele estava com ciúmes de Teon. Então agora ele pensou que ela queria pedir que ele lesse um livro infantil para ela. No entanto, quando ele perguntou o que ela queria, a Tuarishi só queria criar o esquilo sentado em sua cabeça como seu mascote. O esquilo estava ainda muito pequeno, e por ser pequeno não come muito. E esquilo estava tentando. Fez uma expressão fofa no rosto, para que o Duque permitisse. Na verdade, Blake estava chateado. Porque sua filha não estava ali para ler o livro. Por causa do olhar chateado em seu rosto, Tuarishi pensou que ele não permitiria, porque, afinal, para alguém como ela criar um animal de estimação era demais. Mas, apesar dos pensamentos dela, ele rapidamente permitiu e disse que ela não deveria se preocupar com essas coisas. A Tuariche estava tão animada que ela o chamou de papai com gratidão. Depois pediu desculpas por incomodá-lo e o deixou. O Duque tentou impedi-la porque eles ainda não tinham discutido tudo. Afinal, e sobre o recinto do esquilo? Ou se seria melhor construir uma estufa? Ele teria que pensar sobre isso. Enquanto isso, um garoto da mesma idade foi até Theon. Seu nome era Roberari Betisman, um usuário de habilidade de gelo, e era de uma família Cal. O Theon não esperava vê-lo, mas ainda perguntou por que ele tinha ido. Descobriu-se que Roberar foi ali com seu pai por causa de um festival de caça, frequentado pelas quatro famílias do cais. Ele também ouviu um boato interessante, de que Theon tinha arranjado uma irmã. Enquanto isso, ele se lembrou da conversa que teve com Zed outro dia, ele o provocou novamente, desta vez sobre ir comprar roupas com Tuariche. E essa seria a primeira vez dela. Ele se gabou tanto do fato de que Theon não pode ir junto com eles. Mas lhe prometeu atuar ser o irmão mais velho dela, em vez de Theon. O Theon ficou com tanta raiva de Zed, que nem pensou no motivo pelo qual seu pai o deixou ir, e agora ele percebeu que queria se esconder de Roberar. Isso agora é muito debatido na sociedade, porque esta família aprecia o prestígio visivelmente mais do que outras. E é muito fácil ser vítima deles. Theon disse que havia fugentado aquela garota há muito tempo. E foi um desperdício para Roberar aparecer. Na verdade, foi isso que o menino pensou que Theon iria fugentá-la. Mas desta vez foi o Duque quem declarou sua filha adotiva, e ele era o irmão mais velho. Então a situação era um pouco diferente. Theon sorriu ao perceber que ele foi quem se tornou seu irmão mais velho. E não importa o quanto Zed falasse bobagens. Theon era a única pessoa que ela chamaria de irmão mais velho. Em sua imaginação, ele imaginou Tuariche recusando-se que pede para ela chamá-lo de irmão mais velho. Isso fez Theon rir com um sorriso intimidador, esquecendo completamente que tinha um convidado, e ele observou todas essas reações estranhas de Theon. O Theon falou que, de qualquer maneira, Tuarish não estava ali agora, então ele disse a Roberar para voltar também, já que ela não está ali. Enquanto isso, Tuarish foi para a boutique onde foi recebida com entusiasmo. A senhora soube imediatamente que Tuarish era de Rodvik. Embora sua identidade estivesse sendo mantida em segredo e tudo mais porque trafete é uma daquelas pessoas que receberam um novo nome como presente do duque para esconder seu passado e começar uma nova vida essa mulher abriu essa loja de vestidos com a ajuda do duque e sonhava com o dia em que ela poderia colocar um lindo vestido na adorável senhora Rodvik. naquela época em que a duquesa frequentava esta loja e trafete prometeu que quando ela tivesse uma filha. Ela certamente lhe daria o seu próprio primeiro vestido. Tuarish estava trocando de roupa e ouviu sobre o que era a conversa. E era sobre a mãe de Teon, que faleceu há sete anos. Todos sentiam falta dela. Então ela era uma pessoa realmente boa. Enquanto o Esquilo estava conversando com ela, felizmente, outras pessoas não conseguiam ouvir o que eles estavam dizendo. Já que as estrelas e seus contratantes podem se comunicar mentalmente. E então, depois de um tempo, Tuarish finalmente se trocou. Foi um dia em que muitas pessoas estavam esperando pelo vestido que ela estava usando, parecia que tinha sido perfeitamente bordado para ela. Mas Tuarish estava desconfortável em uma roupa tão requintada, que combinava perfeitamente com ela, e todos os presentes confirmaram que era uma característica perfeita. Tinham muito mais roupas preparadas, então ela queria que Tuarish experimentasse todas elas. E Ana preferiria com prazer acompanhá-las. Foi assim que o dia correu e melhorou bastante algumas roupas para mandar para o Duque. Tuariche estava muito cansada. De tanto trocar de roupa, até Zed sentiu pena dela. Enquanto ele observava toda a pilha de roupas, e via aquele olhar arregalado nos olhos das mulheres ali, fazendo impiedosamente Tuariche vestir um monte de vestidos, mas ainda assim a Tuariche falou, que ficou feliz como todo mundo continua dizendo que ela é bonita. E bem, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. E não se esqueçam de deixar seu like, e deixar seus comentários, e se inscreverem também, para que eu possa continuar trazendo mais vídeos para vocês. E não se esqueçam que o nome da obra estará na descrição do vídeo. E até os próximos vídeos aqui no canal.